E aí, amiguinha, amiguinha, estamos aqui de volta para mais uma videoaula do professor Júbilo. E o tema de hoje, especiação. É mais um teminha aí do nosso bloquinho, do nosso conjunto de videoaulas de evolução. Hoje, meu querido e minha querida, você vai aprender como é que se forma uma nova espécie. Não sei se vocês lembram, e se não lembram, assistam a videoaula Origem da Vida. Nós temos o surgimento do probionte, o primeiro ser vivo do planeta Terra, e depois desse carinha surgiram todas as espécies que você conhece, que existem hoje em dia em todo o planeta Terra. Agora, como é que dessa população de indivíduos iniciais surgiram todas as populações de espécies que você conhece hoje em dia? Esse fenômeno a gente chama de especiação. E claro, já vou te adiantar o seguinte: para que ocorra a formação de uma nova espécie, alguns processos têm que ocorrer. O primeiro deles é o isolamento geográfico. O segundo deles é a mutação. O terceiro deles é a seleção natural atuando em cima das mutações que estão surgindo nas populações. E o último processo é o isolamento reprodutivo, certo? É quando o indivíduo não consegue mais cruzar com o outro, ou até cruza, mas não gera descendente fértil. Quando isso acontece, eu já posso dizer que os indivíduos comparados são de espécies diferentes. Quer um exemplo? Dá uma olhadinha nessa imagem aí. Bora entender essa bagaça aqui. Vamos ver aqui, ó. Vou mostrar uma figurinha para vocês. Hey, que bonitinha essa figurinha. O que que eu fiz aqui, ó? Eu tenho uma população de mosquinhas, todas elas da mesma espécie. Primeira coisa que tem que acontecer, que eu falei, isolamento geográfico. E foi o que eu fiz, ó. Eu peguei essa população e dividi em dois aquários contendo um tipo de alimentação diferente para cada uma das mosquinhas. Bom, gente, agora o que que vai acontecer? As mutações que essa população irá sofrer não são as mesmas mutações que ocorrerão nessa população aqui do lado. E também a seleção natural que está atuando aqui não é a mesma seleção natural que está atuando aqui. O que que vai acontecendo? As mutações vão ocorrendo aqui. Depois de muitas gerações, algumas características foram favorecidas nesse lado e outras características foram favorecidas do outro lado. Se eu quero saber se esses indivíduos já são de espécies diferentes, eu vou ver se eles sofreram o último processo de especiação, que é o isolamento reprodutivo. Quando eu junto de novo as populações, reparem que as amarelas só estão cruzando com as amarelas, e que as laranjinhas só estão cruzando com as laranjinhas. Então elas já estão reprodutivamente isoladas e eu já posso dizer que nós temos duas novas espécies aqui. Olha só que figura linda, hein? Você numa ilha deserta. Bom, gente, nessa ilha deserta, numa das ilhas, as moscas estão acostumadas a fazer, elas têm um comportamento de fazer amor nas bananas, e na outra ilha elas têm o comportamento de fazer amor em cima de um mamãozinho. Bom, quando eu junto de novo essas duas populações, elas continuam fazendo amor, uma no mamão e a outra espécie continua na banana. Isso é um isolamento reprodutivo e eu posso sim dizer que essas duas populações de moscas pertencem a espécies diferentes. Que fácil, hein? Pode cair na prova que você tá lá, ó. Gabarito Joe total, meu amiguinho, minha amiguinha. Agora, queria contar um caos pra vocês, pra dar uma ilustrada nessa aula, pra você entender melhor o processo pedagógico que está ocorrendo nesse momento, neste lugar chamado Planeta Terra, entre eu e você, ou vocês. Seguinte, não sei se vocês conhecem a jararaca, né? A abótropo jararaca. E nós temos uma outra espécie de jararaca, que é a jararaca ilhoa, que a gente chama de abótropos insulares. Bom, a história dessas duas bichinhas
é muito bacana e ilustra muito bem como ocorre o processo de especiação. Bom, o ancestral dessas duas cobras vivia no Brasil, no continente brasileiro, aqui numa boa, curtindo, tomando aguinha de coco, sossegadaço. E o que aconteceu? Isso, milhões de anos atrás, não hoje, não yesterday, não semana passada, milhões de anos atrás. Então olha o que aconteceu. Esse ancestral das jararacas, dessas duas jararacas, vivia no continente. Houve um terremoto no Brasil e uma parte se deslocou, uma porção de terra se deslocou do continente brasileiro e se transformou numa ilha, levando um conjunto dessa população de ancestrais dessas jararacas junto. Então, uma parte da população ficou no continente e uma parte foi para a ilha. Isolamento geográfico. Beleza. Essas duas populações, elas foram sofrendo mutações distintas. Na ilha aconteceram algumas mutações diferentes das mutações que ocorreram nas cobras que ficaram no continente. Sabe o que aconteceu? Veio o processo de seleção natural em cima das duas populações. E aí que é bacana. Porque assim, ó, a Botrytis insulares, ela é uma das serpentes que tem o veneno mais potente do mundo. E no Brasil é a que mais tem, não é a coral. A Botrytis insulares, ela tem um veneno muito mais potente do que a Micrurus coralinus, por exemplo, que é a cobra coral verdadeira que vocês conhecem aí. Agora, como que duas cobras, jararaca e jararaca ilhoa, surgiram do mesmo ancestral, puderam desenvolver venenos com toxicidade diferente? Porque o veneno da jararaca do continente é um veneno forte, mas não é tão potente igual o da jararaca ilhoa, que vive numa ilha chamada Ilha da Queimada Grande, que fica no litoral de São Paulo. Só para ter uma ideia, essa ilha é extremamente pequena. Vamos pegar aqui do tamanho do, sei lá, do Maracanã. E nessa ilha, na última contagem aí do Butantã, tinham 1.200 Botrytis insulares, 1.200 jararaquilhoas, que é o nome popular dessa espécie, com veneno altamente potente. A pergunta é, qual foi o processo seletivo que ocorreu para gerar esse veneno mais potente numa cobra e menos potente naquela que ficou no continente? Tranquilo, gente. A jararaca que ficou no continente, ela se alimenta de roedor. Ratinhos. E ratinhos, meu amigo, eles mordem e machucam a cobra. Então qual é o comportamento da cobra? Ela pica o roedor, se afasta e deixa ele igual uma barata tonta se debatendo. Ele vai se debatendo e aí ele morre. Quando ele morre, a cobra vem e nhoque, come ele, claradão pela cabeça, mas por trás, e engole ele todinho. O problema é que na ilha que essa outra população de jararaca foi, não tem roedor, só tem aves. Então o bicho é obrigado a se alimentar de aves. Quem tinha na época um veneno fraco, um veneno que não era potente, picava o passarinho voava e ia morrer quilômetros de distância da cobra. Então ela picava, ai peraí, o passarinho voa, voa, passarinho, e morre, mas morre longe da cobra, e a cobra não comia. Quem sofreu uma mutação e consequentemente vinha com um veneno mais potente, tinha vantagem nessa ilha, porque picava a ave morria lá no lugar e a cobra conseguia se alimentar de uma maneira melhor. Com o tempo, claro, as com veneno fraco foram selecionadas e aquelas que continham um veneno mais potente foram deixando também descendentes com um veneno mais potente. E claro que com o tempo essa cobra, essa jararaca que vive nessa ilha, ficou com um veneno extremamente potente. Hoje, se eu pego as duas jararacas e tento cruzar elas, elas não conseguem mais. Elas já sofreram isolamento reprodutivo, por isso que elas são de espécies diferentes. Agora, ei, biribicatabama, biribicatabama, biribicatabama. Você vai tentar Harvard, Oxford, Yale, só vestibular pancada concorrido? Você quer um algo a mais? Você precisa de um algo a mais? Então eu vou te dar um mecanismozinho da especiação que cai nos vestibulares mais concorridos. FUVEST, Unicamp, UFMG, UFRJ, maravilha? UNESP, né? Então olha só que bacana o que eu queria falar para vocês. Existem dois mecanismos de isolamento reprodutivo. Pré-zigótico e pós-zigótico. Seguinte, o que é o zigoto? É aquela célula formada da união do gameta masculino com o gameta feminino. Forma essa célula zigoto,
que vai começar a fazer mitoses, vai começar a se dividir e vai formar o organismo pluricelular. Beleza? Seguinte, se você tem dois indivíduos que não conseguem copular, ou seja, eles têm comportamentos ou características que não permite a cópula e a formação do zigoto, eu chamo esse mecanismo de pré-zigótico. Por exemplo, dois indivíduos têm comportamentos de cópula diferentes. Vão pegar duas aranhas, tem que ter uma dancinha. Uma aranha, para ser aceita pela fêmea, o macho bate a patinha 4 vezes no chão. A outra bate 5. Já é uma diferença. Não haverá a cópula, não haverá a formação do zigoto. Eu digo que isso é um mecanismo pré-zigótico. O pós-zigótico é quando as espécies são diferentes, mas elas conseguem cruzar, conseguem gerar um zigoto e conseguem gerar um descendente. Só que esse descendente que nasceu, ele não é fértil. Exemplo clássico aí, ó, o jumento com a égua, que vai, eles são de espécies diferentes, mas geram indivíduos, que é a mula ou o burro, certo? Esses indivíduos não são férteis, eles não conseguem deixar descendentes. Por isso que eu digo que os dois são de espécies diferentes, tanto o jumento quanto a égua. Só um detalhe, formou zigoto, não formou? Então isso é um mecanismo pós-zigótico, certo? Isso são dois nomezinhos, pré-zigótico e pós-zigótico, que estão ligados ao mecanismo de isolamento reprodutivo que ocorre na especiação. Saiba isso, para você que vai tentar um algo a mais, é legal você saber. Maravilha? Gostou do videozinho? Foi útil? Então dá um joinha. Nada de botar joinha para baixo não, seu chato. Vai embora, você que põe joinha para... Vaza! Vaza! Não quero saber, porque isso me ofende e eu tenho problema de autoestima e eu fico triste e choro direto. Tem que botar o joinha para cima, que valoriza o videozinho, e aí o profissional da educação também é valorizado, e com isso ele se motiva, com isso ele fica feliz e produz mais vídeos para te ajudar. Maravilha? Também aquela dicasinha sempre. Me siga no Twitter para que eu possa dar dicas aí de biologia, de prova, técnicas de aprendizagem, que eu sempre estou dando aí para vocês. Então vá lá no Twitter, siga a gente e no mais, até a próxima. Tchau!